Bom dia, senhoras e senhores inscritos do meu canal. Hoje é quinta-feira e eu tô vindo aqui para falar do Treme Treme, porque eu achei o Treme Treme muito legal. Eu achei muito bacana o Treme Treme e eu dou a maior força pro Treme Treme. Sabe por quê? Eu só queria abrir um parênteses aqui, que eu não gosto de fazer vídeo sem ter uma matéria, mas como o pessoal entrou aí nos comentários e pediu que eu mencionasse o Treme Treme aqui, já que todo mundo falou do Treme Treme, e eu queria vir aqui falar que eu dou maior força pro Treme Treme. Sabe por quê? Sabe por quê? Primeiro porque eu não tô nem aí pra Uber, eu quero que a Uber se lasque, eu quero que ela se dane. Quem criou esse estado de coisas foi ela própria, ela mesma. Então ela paga pelos erros que ela comete. Então, assim, ela chegou pela porta dos fundos, né? Subornando todo mundo, comprando todo mundo, mentindo, trapaceando, roubando, tá roubando os motoristas, tá roubando os clientes, e agora eu vou ficar preocupado porque certos motoristas estão roubando ela. De forma nenhuma, quer dizer, cada um é dono é do seu nariz e cada um sabe o que faz, cada um é responsável pelos seus atos. Eu não estou mandando aqui ninguém roubar a empresa, eu só estou apenas botando aqui a minha cara a tapa e colocando a minha opinião, que eu não estou nem aí para ela, né? Se você faz treme-treme, se você faz shake-shake, que se dane, né? O pessoal tá furando a fila aí. Eu fiz um vídeo aí sobre o pessoal furando a fila em aeroportos, que eu tive lá em Confins lá, e vi a maracutaia do pessoal lá. Eu fiz um vídeo aí, o algoritmo versus o homem, né? Como é que faz para furar a fila lá? Quer dizer, ninguém na plataforma, ninguém é fiel a ninguém. Né? Quer dizer, os motoristas mal se conhecem, não estão agrupados em sindicatos, né? Estão dispersos. A plataforma joga com isso, com o fato de que os motoristas não têm uma união, né? E não tem como agregar a turma toda. Então, assim, fica todo mundo disperso, não tem ninguém para representar os motoristas, não existe sindicato, né? As associações que existem são inoperantes. E isso aqui tudo é uma guerra, né? A Uber está destruindo o transporte público, né? Está dando um prejuízo aí astronômico ao país, levando o nosso dinheiro embora em divisas aqui. Já calculei as divisas aqui em torno de 1 bilhão de reais por mês. E eu tô preocupado com a Uber. Eu quero que o Uber se lasque. Se alguém fez treme-treme aí, se alguém chegou lá e burlou o GPS, é que se dane. Agora, se você fez e se você pegou o dinheiro. Agora ela não tem. Evidentemente que você tem que parar de rodar, né? Porque você não tem como continuar rodando. Você não vai devolver o dinheiro para ela, correto? Então, quem fez vai ter que sair da plataforma. Quem quer fazer não vai conseguir fazer mais porque ela já fez ajustes no sistema e agora inibe a prática futura. Mas eu queria só colocar aqui o meu ponto de vista, tá? E dizer que eu não tô nem aí, que eu adorei o treme-treme, que o brasileiro tem uma capacidade extraordinária, né? Então eu queria dizer que essa plataforma é maldita, tá? Ela é cercada pelo coisa ruim, então é por isso que morre motorista todo dia nela e vai continuar morrendo e sendo assaltado. Essa violência aí, como é o caso que aconteceu lá em Itinga, lá na Bahia esses dias, né? Que os meliantes chamaram o carro lá. E depois colocaram o motorista lá no porta-mala do carro e botaram fogo no carro. Ou seja, isso é o coisa ruim rondando essa empresa, né? E cercando esse negócio. Então eu não tô nem aí, eu achei ótimo o treme-treme, né? Quer dizer, sabe por quê também? É porque ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão, né? Isso aí já é conhecido popularmente. E falando em coisa ruim, eu queria mostrar aqui o que é a ação do coisa ruim. Lá em 2017, Travis Kalanick, esse picareta, esse canalha que criou esse monstro aí, essa plataforma maldita, ele teria comprado lá um barco e deu de presente aos pais. Os pais entraram no barco e foram dar um passeio lá em Fresno, na Califórnia. Aí sabe o que aconteceu? Porque muita gente não sabe isso aqui, deveria saber. O coisa ruim chegou e falou assim: não, eu quero ir também, eu também quero passear de barco. Aí o coisa ruim entrou dentro do barco. O coisa ruim, o capeta, o demônio entrou dentro do barco. E aí o resultado do passeio foi esse aqui, ó. Ó, mãe,
do chefe da Uber, Travis Kalanick, morre em acidente de barco na Califórnia. Então, esse aqui é o resultado dessa plataforma maldita. O Coisa Ruim veio e levou a mãe dele embora, tá? Isso aqui é a maldição do Coisa Ruim. Então, o que que acontece? O capeta entrou dentro da lancha para dar uma voltinha também, e aí mandou o pai acelerar. O pai dele, então, acelerou a lancha, né? A mãe dele se chamava Bonnie Kalanick, de 71 anos de idade. O pai acelerou e socou a lancha nas pedras, né? Aí o Coisa Ruim levou a mãe dele embora. Quando a polícia chegou, os dois estavam lá, lá nas pedras, lá na beira da água, e a lancha já tinha afundado. Então é isso, durma-se com um barulho desses. Se você gostou das informações, deixe seu like. Se você puder, inscreva-se no meu canal. Tenha um bom resto de quinta-feira.